This bout is sponsored by Bud Light, the perfect beer for whatever happens. And now, this is the moment UFC fans watching around the world have been waiting for. Live from the sold-out HSBC Arena in Rio de Janeiro, Brazil! It's time! Five rounds for the undisputed UFC Bantamweight Championship of the World! Introducing first, fighting out of the blue corner, a kickboxer holding an undefeated professional record, 9 wins, no losses. She stands 5 feet 5 inches tall, weighing in at 134 pounds. Fighting out of Campina Grande, Paraíba, Brazil, presenting the challenger, Bitch Pitbull Gouveia! And now introducing the champion, fighting out of the red corner, a judo fighter holding an undefeated professional record, 11 wins, no losses. She stands 5 feet 7 inches tall, weighing in at 135 pounds. Fighting out of Venice, California, USA, presenting the 2008 Olympics judo bronze medal winner, and the reigning, defending, undisputed UFC bantamweight champion of the world, Ronda Rousey! Winner who rules in the back of COVID, protect yourself at all times, don't be in my commands at all times. If you want to touch gloves, touch it now. Good, step back to look. Não houve toque de luvas. Aí a campeã, Ronda Rousey, Bete Correia. Chegou a hora, vamos separar as mulheres das meninas. Calce suas luvas, coloque o seu protetor bucal e vamos nessa. 5 rounds de 5 minutos. Em jogo, título mundial na categoria peso galo feminino. A Beth já partiu para cima, a Ronda já colocou a mão direita. A Beth entra com o jab, a Ronda também. Jogou o swingão, aí busca. Olha a sequência ali de uppercut, já tenta a queda. Primeira tentativa de queda. Uppercut entrou da Ronda. De novo botou para baixo, agora foi. Tentou a queda, botou para baixo, fez um giro. Já está ali na grade, a sequência frenética da Ronda para cima da Beth. A Beth caiu. Entrou cruzado de direita. Espetacular. Fenomenal. Acabou a brincadeira. Aí está o Ronda. O Rousey mantém o título mundial. Não deu para a Beth. Fulminante! Entrou e foi uma colocação, entrou a mão direita, falou mais alto a mão da Ronda Rousey. Espetacular, irrepreensível. Sexta defesa de título. Ronda Rousey. É. Eu tô aqui assim. Você, a Ronda realmente. Agora tá mais perigosa do que nunca, né? Ela disse que... Vamos ver de novo aqui, calma, olha lá. Ela foi pra queda. Aí ali se empurrou. E aceitou a trocação. Ela não se intimidou com a Beth. Aí vai entrar a mão direita. A bomba. Beijou a lona, Beth. Ela disse que ia fazer isso. Realmente chegou aqui e fez. Bom, então acho que agora fica ainda pior para as adversárias da Ronda, né? Quebrou mais um recorde dentro do UFC e mostrou que não é boa só na luta agarrada, não. Segura ela na trocação. Impressionante. Quem acompanha as redes sociais de treinamento viu que ela tá numa máquina em pé. Mas sinceramente, achava que ele iria usar a trocação para se aproximar e usar a luta agarrada. E não, foi para a trocação.
tem poder de nocaute, bate pesado, impressionante. E ela vai mostrar o treinamento nas redes sociais. Eu quero ver que estava muito focada no boxe, muito rápida, muitas esquivas. Enfim, vitória impressionante mesmo. Ladies and gentlemen, referee John McCarthy has called a stop to this contest at 34 seconds of the very first round. Declaring the winner by knockout and still the undisputed UFC bantamweight champion of the world, Rowdy Ronda Rousey. Good Lord, Ronda. Just good Lord. Look, that, first of all, congratulations. Was there anything surprising to you about this fight? Primeiramente, parabéns. Alguma coisa te surpreendeu sobre essa luta? No, not really. It was kind of went how expected, but I just want to say we lost a really close friend, Roddy Piper, who gave me permission to use his name as a fighter, and so I hope him and my dad had a good time watching this today. Rest in peace, Roddy. Now, foi bem como eu imaginei, eu queria dar as condolências para o Rowdy que me emprestou esse apelido. Ele deve estar com meu pai hoje me assistindo. What was your game plan coming into this fight? You knew that your strength, your big advantage of her was of course your judo and your grappling. Did you decide before this fight to brawl with her like that? Qual era a sua estratégia para essa luta? Você sabia que a sua vantagem seria no judô, mas você planejou ter esse fim da luta? I plan to, instead of trying to force a clinch, to overwhelm her striking first so that she would want to clinch first, and that's exactly what happened. Em vez de querer pegar no clinch primeiro, eu quis bater nela um pouquinho para que ela viesse pro clinch, mas foi, vocês viram o que aconteceu. Now, I had been watching the videos of you training with Edwin. Your hands have gotten ridiculously good, but I want you to take a look at the big screen, at the combination that you landed that shut her lights out. Eu tenho assistido seus vídeos treinando, as suas mãos melhoraram muito, mas vamos ver a combinação aí no final que você fez no fim da luta. Here's the combination. You landed this right hand, this one to the temple that took her out right here. Yeah, this is exactly how we planned it out. It was to overwhelm her, so she went for the clinch, and then it was up to me whether to try and go for a takedown or keep going, and so I guess she can't really say anything about my hands anymore, huh? É, eu queria cansá-la com minhas mãos para ela que ela viesse no clinch, mas vocês viram o que aconteceu, ela não pode mais falar das minhas mãos. Is this more satisfying to you to win like this, to beat her at her own game? É mais satisfatório vencer assim aqui na casa dela? Well, I hope that nobody really brings up my family anymore when it comes to fights, and I hope this is the last time. Eu espero que ninguém mais fale de família antes da luta. Eu espero que essa foi a última vez que falaram disso. It's an honor to call you fights. It really is. You're the best ever. You're just a true once in a lifetime human being. And I just want to tell you, I'm just beyond honored to call this fight. É uma honra comentar suas lutas. Você é a melhor de todos os tempos. É sempre muito bom vê-la lutar. Thank you very much. One more thing. Eu amo você. Muito obrigada, thank you so much for everyone coming out and the passion and everything. Even the people that booed me, thank you for the noise, people that cheered me. I like you even more. Thank you. The best ever, ladies and gentlemen, Ronda Rousey. A melhor de todos os tempos, Ronda Rousey. A minha mãe.